Olá, muito bom dia a todos. Quem fala aqui é exatamente Afonso Machado, diretamente da rua Luiz Guimarães, Alba Grande, Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Estamos exatamente nesse dia 11, hoje são 11, Serginho? Ou 12? 11, né? 11. Dia 11 de maio de 2023, fazendo esse breve vídeo, diretamente aqui da rua Luiz Guimarães, 444, bairro Alba Grande, Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo, justamente só para pedir desculpas aos integrantes das duas equipes, tanto do Real Madruga, que é... Se a gente tira dentro de cima ali, ó, tira assim, para a mão esquerda, isso. É... Os integrantes, né? Tanto do time aqui, Real Madruga, que é o time aqui da rua que moramos, aqui do bairro Alba Grande, como do time da Barra do Ceará, que se enfrentaram ontem, empataram em 2-2 no estádio Presidente Kennedy, aqui no bairro homônimo, ou seja, bairro de mesmo nome, vizinho ao Alba Grande. Nós estivemos lá para fazermos umas filmagens, né, do jogo, e fizemos, mas não nesse celular, porque esse celular aqui não consegue mais fazer filmagens. Várias filmagens, tá? Já fez mais de 6.200 filmagens e está um pouco cansadinho. Fizemos com um celular novo, o qual não sabíamos manuseá-lo na íntegra, né? E muito menos postar os vídeos. Então, na hora, após fazermos algumas entrevistas com alguns jogadores e filmarmos alguns momentos do jogo, que, repito, foi 2-2 entre o Real Madruga aqui do Alba Grande e o time da Barra do Ceará, nós fizemos algumas entrevistas também com alguns torcedores, enfim. Na hora de postar, a pessoa que havia se comprometido em postar os vídeos, porque nós não conhecemos como funciona esse celular, não sabemos postar neste celular que filmamos lá, falaram o cara lá, Afonso Cabeção, tudo junto, viu? É Afonso Cabeção, tudo junto. Você acessa o YouTube, digita aí Afonso Cabeção. A pessoa que se comprometeu de postar não pôde, não foi má vontade. Houve um pequeno entrevista e ele não pôde filmar, postar. Mas acredito que hoje, quando ele tiver um tempinho, ele vai vir aqui e tentar consertar o que foi feito. Porque pedimos a outras pessoas para postar os vídeos e ficaram alguns vídeos privados. Eu não sei como é que funciona essa coisa, não consegui encontrar uma forma de deixar público todos os vídeos. Não obstante, porém, muito embora, contudo, todavia, todos os vídeos estão postados aí, galera do Real Madruga, galera da Barra do Ceará e todos que gostam do bom futebol, né? Estão postados no canal Afonso Cabeção. Você acessa o YouTube e digita tudo junto. Afonso Cabeção, e sai procurando aí em vídeos, vocês irão encontrar pelo menos uns 8 a 10 vídeos realizados ontem no estádio do Presidente Kennedy, quando do jogo entre as equipes do Real Madruga, repito, o time que representa aqui a rua Luiz Guimarães e o bairro Alba Grande, e o time da Barra do Ceará. Parabenizar todos os jogadores que lá estiveram, mas eu gostaria de citar como destaque aí do jogo, como destaque do jogo, o centroavante, né, o camisa... Ele jogou com a camisa 11, se não estou equivocado. Matheus joga muito, muito habilidoso. Fez o primeiro gol do Real Madruga, o time da Barra empatou. E depois o time do Real Madruga veio virar o jogo, né? Fazer 2-1, justamente com o jogador Lucas Lobo, primo do Jorge Velas, que jogou o Grêmio de Porto Alegre, que foi campeão artilheiro pelo mesmo. Criciúma, Ferroviário Atlético Clube, Fortaleza, Ceará e tantos outros, Sport Recife e tantos outros grandes clubes do futebol brasileiro. Então foram os dois destaques que eu pude observar, e também o ponta direita, né, aquele jogador que joga pelas beiradas, ou seja, pelo lado direito, assim que fala agora, do campo, né, pela beirada direita do campo, eu prefiro dizer pela ala direita ou pela ponta direita do jogador Denner, né? Dena, que é cabeleireiro aqui, trabalha aqui no salão de beleza aqui do nosso senhor Fê, foi realmente para mim um destaque no jogo. Um jogador muito habilidoso que sabe se deslocar muito bem, se posicionar muito bem e fazer correr pelos atalhos do campo, sem fazer muito esforço, né?
de parabéns aí todas as duas equipes, mas eu gostaria de destacar esses três grandes jogadores aí do Real Madrid, que na nossa modesta opinião, se destacaram ontem nesse empate de 2-2 entre o time do Real Madrid, aqui do Alvorada, e o time da base. Ela foi exatamente o ala direita Denner, o centroavante, né, camisa 9, que jogou com a 11, o atacante Matheus, que marcou o primeiro gol, e o grande Lucas Lobo, aí, da família Lobo, que é a família de craques, né, e de grandes treinadores de futebol, ele que já jogou inclusive na Ásia, jogou no Ferroviário, jogou no Tiradentes, jogou em vários, no Bahia, enfim. Dá uma entrevista aí falando, citando os times pelos quais ele passou, um jogador muito jovem ainda, de apenas 25 anos, com certeza deverá ser bem aproveitado por algum time grande aqui do futebol cearense e ou do Brasil. E ele fez o segundo gol, batendo uma falta, o segundo gol do Real Madrid, Lucas Lobo, um belíssimo gol de falta, e o time da Barra do Ceará fez dois gols muito bonitos também. Inclusive o jogador veio comemorar conosco o segundo gol, gol de empate, né? E nós não encontramos ainda esse vídeo, né? Pedimos desculpas aí à turma da Barra, ao goleador da Barra, a toda a galera do time do Real Madruga, mas acesse aí no YouTube, digita em Afonso Cabeção e clique em vídeo, que só tem um short, mas tem uns 8 vídeos aí, vocês cliquem aí e depois me digam, os que moram aqui, se estão conseguindo ver esses vídeos. Depois iremos conversar com um amigo aqui, quando ele aparecer aqui na rua, para ver se ele conserta isso, deixa todos os vídeos públicos, né? Visíveis. No mais, valeu Deus, valeu Jesus, nessa quinta-feira, 11 de maio de 2023, dia de Feira Livre, ainda dá tempo você ir à Feira Livre do Alvorada nesse dia e fazer as suas compras, né? Desde frutas, verduras, legumes, frutos do mar como peixes, as roupas, né? As confecções na linha masculina, feminina, adulto e infantil, ir lá ao troca-troca, ir comprar pássaros estrangeiros que podem e devem ser reproduzidos em cativeiros, animais maravilhosos como coelhos, porquinho da Índia também. Lá você encontra também ovelhas, cabras, é uma feira sensacional. No mais, valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo bacana e mais um vídeo legal. Totalmente dedicado à professora Denise Ávila Rosa, lá no Paraná. Se você gosta de poesia, quer ouvir lindos poemas recitados na voz mais bonita que já tive o prazer de ouvir, e olha que já ouvi muitas, inclusive a do Roberto Carlos, né? Você acessa o YouTube e digita Professora Denise Ávila Rosa. No mais, valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo bacana e mais um vídeo legal. Tchau, tchau, pessoal. Pode encerrar, Sérgio Machado.